crédito mais fácil para incentivar a produção de alimentos. Pela primeira vez, assentados da reforma agrária vão ter acesso a crédito individual e direto, ao invés de receber o dinheiro por meio de uma associação. A medida faz parte do Plano Safra da Agricultura Familiar e tem como meta levar desenvolvimento aos agricultores. A medida foi apresentada nesta terça-feira no Distrito Federal e mais 6 estados: Ceará, Mato Grosso do Sul, Roraima, Pará, Pernambuco e Acre. A dona Marli mora no assentamento Água Fria, a 150 quilômetros de Brasília. Com ela vivem 3 crianças e o irmão, que a ajuda na plantação de quiabo, pimenta e mandioca. Ela conta que antes não podia investir muito na horta, porque o crédito que recebia do Plano Safra era coletivo e tinha que ser dividido com os outros assentados. O coletivo vinha para a associação e era repassado para cada parceleiro. E hoje, o crédito sendo individual, cada um recebe seu dinheiro, cada um sabe o que faz e recebe integral o seu dinheiro que você está recebendo. Então hoje, se cada parceleiro não trabalhar na sua terra, então ele que não quer trabalhar. O crédito individual vai ficar disponível para os assentados por meio de cartões como esse. Até o fim do ano, serão disponibilizados mais de 3 milhões e 700 mil reais para pelo menos 24 mil assentados. No cartão serão disponibilizados R$ 2.400 para o estabelecimento na terra e compra de materiais básicos de higiene pessoal, limpeza e roupas. A dona Marli já recebeu o dela e faz planos. O meu projeto é esse, é quiabo agora, pimenta, biquinho, a mandioca, galinha e eu pretendo ter umas vaquinhas também, porque eu tenho já ganhei a chácara toda formada. Segundo o Ministério, os juros do financiamento são de 0,5% ao ano e, se pago em dia, o assentado pode receber um desconto de 90% do valor. O ministro do Desenvolvimento Agrário, Laudemir Müller, explica que a intenção da medida é aumentar a capacidade de produção dos assentados da reforma agrária. Oferecer um crédito em tempo adequado, em condições adequadas, individualizado por meio de um cartão, para que eles possam melhorar, ampliar sua capacidade de produção. Produção, sobretudo de alimentos, que é o que o Brasil precisa muito hoje. Este primeiro recurso faz parte de 4 ciclos de créditos que os assentados podem receber. A ideia é que eles ainda recebam dinheiro para iniciar uma produção, investir e entrar em uma das linhas de crédito do PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Até o final do ano, 60 mil famílias vão ser beneficiadas.